deixa-me em paz. Deixa-me. Eu paguei o preço. Acalma-te, Deus Ferreiro. Fantasma de Esparta? És mesmo tu. Bem, bem, bem. Pensei que Zeus já te tivesse matado. Pensei que para esta altura já tivesse escapado desta caverna. Zeus pode ter-me prendido aqui, mas tu és a razão do meu tormento. Não te fiz mal algum, Hefesto. Eu persigo somente um olímpico. Bem, desde que seja apenas um olímpico. Procuro a chama do Olimpo. Sabes onde ela está? Para que propósito? Para o propósito que eu escolhi. Agora diz-me, sabes da chama? Todos os autênticos filhos do Olimpo sabem dela. Aprendemos a respeitar o seu poder. Mas não te iludas com o seu brilho sedutor.